você, equipe de tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tênis para a próxima categoria. Conheça mais em zeik.com.br. Zeik, the best of beach tennis. Play better. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis. E chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. We'll be right back.
Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Mais controle, mais conforto e mais potência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip e jogue com a gente. Ótima noite para você que se liga aqui no Play BT, seja muito bem-vindo, eita, chegou o grande momento, a grande hora, é a decisão do ITF BT 400 Pure Beat, aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro, estamos em Alagoas, de Alagoas, no Brasil, do Brasil, para o mundo, então vamos nessa decisão do feminino. A partir de agora você se liga aqui comigo, eu sou o Fábio Salomão, estaremos juntos. Eita, vem jogo grande, hein? Vem jogo gigante por aí. Nini Valentini, Júlia Gaspari, Paty Dias e Rafa Miller. Eita, as duas duplas se enfrentando aí, fizeram um grande torneio. Foram maravilhosas aí na chegada aqui até a grande decisão. E agora a gente vai, hein? Agora vale título, vale honra. É a briga aí do mental com o físico, psicológico. Era de entregar tudo essa grande decisão pra você que se liga aqui no Play BT. Um grande abraço a toda a nossa equipe, nossa produção é através do Rainan Cestaroli, do Matheus Soares, Já, Josué, nossos cinegrafistas aí, Evandro Rufino, narrador aqui do Play BT, a Patrícia Cap, vamos nessa, toda a nossa equipe prontinha aí pra gente ir pra esse grande jogo. Bom, eu ia chamar a Jana Nouca, que ela tava posicionada ali pra bater um papo ali com um entrevistado muito especial. Mas vou dar uma segurinha aqui, tá? Uma seguradinha aqui, tá, Jana? Porque eu acho que tá começando aí a apresentação. A gente vai ter aí a entrada das atletas pelo túnel. A gente vai... Vamos lá, ó. Dom Linhares vai preparar aí o anúncio das jogadoras. Elas vão entrar aqui daquela forma como você já viu que aconteceu aí nas quartas de final. Vamos lá com o Dom Linhares? Vamos com o Dom Linhares? Ainda não, né? Então, ainda não. Será que dá pra gente chamar a Jana ou ainda não? Melhor não, né? Então vamos esperar. Vamos esperar a Jana Louca, até porque ela tá... Apagaram as luzes ali da quadra, né? Da quadra central. E daqui a pouquinho ela chega aí pra bater esse papo aí com o nosso convidado. Um convidado muito especial que está lá com ela. E até por conta da luminosidade aí, a gente dá uma seguradinha nessa chamada da Jana. Daqui a pouquinho a bolinha vai subir para você que se liga aqui comigo, hein? Paty Dias e Rafa Miller enfrentando aí as italianas Nini, a Nini Valentini e também a Giulia Gaspari. É jogaço, hein? É jogaço. Você já se junta aí com a gente, você já vem aqui nos comentários. Vai lá para o nosso chat ao vivo, manda sua mensagem, faz barulho aí, como gosta de dizer Dom Linhares aqui durante todo o evento, faz barulho aí no nosso chat e a gente vai ler os comentários aí ao longo da nossa transmissão. Daqui a pouquinho a bolinha vai subir, você já tem imagens aí da quadra central, você vê que a luz baixou, né? Show de luzes ali dentro da quadra, aliás, a quadra super bem preparada aí pela organização do evento, né? Tá lisinha ali, daqui a pouco ela vai ficar bagunçada essa areia toda aí, mas é isso. As atletas estavam aquecendo agora há pouco, né? Elas já chegam aí, vai ter um aquecimento bem rápido aí, elas já vão pro jogo. Então, sem demora, sem lero-lero, a gente vai começar o jogo daqui a pouquinho, hein? Vamos nessa, é o ITF BT 400 Pure Beat, aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro. É o grande momento do final de semana, né? As decisões aí
Neste primeiro momento teremos aí a decisão no feminino e na sequência o Evandro Rufino vem aí com a decisão do masculino. E o bicho vai pegar também, hein? O bicho vai pegar também na final do masculino. Hugo Russo e Gabi Santos vão enfrentar aí Espoto e Gianotti. Eita, eita, eita. Vai ser jogo bom demais. Bom, aproveitar esse tempinho que a gente tem aqui ainda, aparentemente, pode ser que a gente volte aqui a qualquer momento, mas olha, o Evandro Rufino tem um recado muito legal aí para você que ama o beach tênis, para você que se liga aqui no Play BT. Diga lá, Evandrão! Fala, amantes, amigos do beach tênis, passando aqui para contar uma super novidade para vocês. Play BT, pelo segundo ano, é o canal oficial do Mundial de Beach Tênis, que será realizado em Cesenatico, na Itália. Então, convido todos vocês a estar junto com a gente em maio para participar desse super torneio, passando grandes emoções para vocês, porque juntos fazemos história e é Play BT, seu canal do beach tênis. Vamos, time! É isso, hein? Copa do Mundo é Mundial aqui no Play BT! Baita notícia aí para os amantes do beach tênis. Alô, Andressa Dantas! Tá com a gente aqui também, já mandou a mensagem. Vamos, time! Bebela Sampaio, tá aqui, vamos time, vamos nessa, tamo junto, a galera já tá se manifestando, vem, chega com a gente. Deixa eu dar uma boa noite pra Jana Arouca, tá com o nosso convidado, mas daqui a pouquinho ela fala com ele. Eu quero só ser uma noite, Jana, fala com a gente, a galera tá perguntando de você aqui já, tudo bem, Jana? Uma ótima noite pra você. Opa, colei na grade, Fábio Salomão, tô aqui diretamente da quadra central. Daqui a pouco eu subo aí na cabine com você. Tô com um convidado muito especial. Depois da apresentação oficial das atletas aqui, o grande espetáculo, o grande cereja do bolo aqui, o Puri Beach, Macena Open 2023. Aí eu falo com o meu convidado. A gente tá na expectativa aqui junto com vocês. Já aproveito e peço para todo mundo que estiver na transmissão compartilhar o link. Estamos ao vivo aqui diretamente da Praia do Francês, Marechal Deodoro, esse lugar que é o paraíso, já é um cartão postal do beach tênis, esse grande torneio. E é isso, Fábio Salomão, bora colar na grade e fazer acontecer, porque as atletas que lutem dentro das quatro linhas, não é mesmo? É verdade, Jana, boa! Alô, João! João FKA tá aqui gritando bora aqui pra gente, mandando energia positiva aqui no chat ao vivo. Monique Barbosa pra cima, Rafa pra cima, Pati! Daniele Jorge também já tá por aqui, bora! Tá todo mundo colando na grade aqui comigo, com a Jana e também com o João Henrique do BT Análise, também já tá ligado aqui com a gente. Tudo bem, João? Ótima noite pra você, bem-vindo à nossa transmissão. Boa noite, Salomão. Boa noite a toda a equipe do Play BT, todo mundo que está esperando, né, esse grande jogo da final. Patrícia Dias e Rafa Miller fazem um confronto aí com a Giulia Gaspari e a Nini Valentini. Com certeza vai ser um jogão, Salomão, ou de beach tennis. Só tenho a falar isso. Boa, João. Boa. Fica ligadinho nos números. Vai anotando tudo aí que o bicho vai pegar, hein, João? Ah, vai. O bicho vai. Você vai ficar doidinho aí anotando os números e tudo que vai acontecer nessa grande decisão. Alô, Mauricéa Damascena, já mandou um alô aqui, valeu, obrigado. Pedindo para mandar sempre o axé lá para aqui desde quinta-feira, de olho na melhor transmissão do Beach Tênis. Vamos, time! Valeu, Mauricéa! Tamo junto, hein? Tamo junto. E a gente lê mesmo essas mensagens aí. A Nájila Simonini também tá na torcida aí pela Rafa e pela Pati. A Mauricéia, se liga nessa, a Mauricéia falou que agora o Evandro não é mais Rufino. Com o anúncio aí da Copa do Mundo, né, do Mundial lá na Itália, agora é Evandro Fino. Tá fino! E também, talvez seja porque ele, será porque ele emagreceu também, ô Rainan? Pode ser, né? Acho que pode ser porque ele emagreceu. Valeu, Mauricéia! Boa! Valeu, quem mais tá por aqui? O Nicolas Couto, o Caruaru tá presente aqui, abraços pras minhas duplas favoritas. É, claro, claro que sim, né? Claro que sim. Nicolas Couto, vamos, time! Tamo junto. São Sebastião do Paraíso, Minas Gerais. Galera da Duo Esportes também tá aqui com a gente, hein, parceiro? Parceiraço do Play BT. Pati e Rafa na cabeça, é o que diz aqui a Cristiane Martinelli. Bora, meninas! É isso! É isso, você tem a imagem da quadra central
E daqui a pouquinho a bolinha vai subir. É a decisão do feminino. Rafa Miller, Paty Dias enfrentando aí a Gaspari e também a Nini Valentini. Vai ser jogaço, hein? Vai ser jogaço. E a Rafa Miller é a brasileira em campo. Paty Dias, venezuelana. Brasil representado aí nas duas finais, né? No feminino e também no masculino. No feminino com a Rafa Miller e lá no masculino com a dupla, né? O Hugo Russo e também o Gabi Santos. E vai bombar. E o nosso chat aqui já está bombando. São mais de 2.000 pessoas já conectadas aqui, colando na grade. Uma galera dizendo, opa, isso aí, estamos sempre junto aqui. Vamos nessa, hein? E daqui a pouquinho que a bolinha sobe para você que se liga aqui no PlayBT. Rainan, vamos colocar cupom ZEIC na tela para já... Olha, é uma estrela. É uma estrela. Olha, que linda, hein? Que linda, hein? Atrás do coqueiro, olha que estrela maravilhosa. Imagem captada aí pelos nossos cinegrafistas Josué Rabelo e o Jailson, o nosso ilustríssimo Jajá. Linda demais, hein? Chegaram na estrela. Eita, tem cupom ZEIC, vamos lá, PlayBT20, é PlayBT20, ó, coloca na tela pra gente, que legal, ó, pra você, o QR Code aí pra você se ligar lá no site da ZEIC, ao final da sua compra você usa o código aí, ó, PlayBT20, pra você ter 20% de desconto, hein? 20% de desconto. Show de bola no site lá da ZEIC. Ó, sorteio oficial da Sunset Strips, né? A raquete aí que tem a assinatura do Guga, hein? Guga Kirten. Ei, Guga! Tamo junto! E também uma raqueteira, a Kona Colors ali no fundo. Que legal, bem legal, hein? Ó, pra você saber as regras aí, o regulamento, vai lá no Instagram, programa PlayBT e também da Kona. Tem todas as informações lá que você precisa saber para você participar. Sorteio no dia 17 de abril, não dá para perder, hein, ó. Mais um cupomzinho na tela para você, dessa vez lá no site da TOF, hein. PlayBT, no final da sua compra, você põe PlayBT, você vai ter 15% de desconto. Aliás, os combos lá no site da TOF já estão com 15%. Mais o PlayBT no final são mais 15%, ó, não dá para perder. Então corre lá, QR Code na tela pra você aí que se liga aqui com a gente, hein? Daqui a pouquinho a bola sobe aí pra Rafa Miller, Paty Dias enfrentando aí a Gaspari e a Nini. E na sequência tem a decisão do masculino. É coladinho uma no outro aqui, hein? Uma decisão na outra, colado, ó. Eu vou com a decisão do feminino, o Evandro chega com a decisão do masculino. Tem jogaço, é hora que a chapa esquenta, é hora que o bicho pega. Vale título aí do BT400 aqui, Piri Beach, em Marechal Deodoro. E aí vem jogaço, né? Espoto e Gianotti. Vai encarar aí Hugo Russo e o Gabi Santos. Aliás, os dois venceram aí na semifinal num baita jogo, super tie. Jogo terminou 11-9 no super tie break, hein? Flavinho Arouca ao lado do Hugo Dorras. E o jogo, olha, a gente até brincou assim, olha, moedinha, hein? Joga pra cima, o lado que cair, pode passar os dois aí também. É estrela isso, Rainan? Você tá de sacanagem, bicho. O que que é isso daí? Ah, é uma lua, é uma... Opa, achei que fosse pegar essa estrela lá em cima aí. É a luzinha do celular, Jana. Só eu calma, mesmo, né? Calma, Salomão, respira. É que eles mostraram uma estrela no céu mesmo, aí tava estrelando. Eu falei, pô, deram um zoom maior, né? É, não é. Só que não. Mas é isso, ó, contagem regressiva aqui, ó. Vamos lá, vamos com o Dom Linhares. Vai começar o show, tá chegando a decisão do feminino. Vamos, Dom Linhares. Vai lá, o 10. Vai contagem. Vamos contar juntos, galera! Vai ter uma contagem regressiva 10, no telão. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ITF BT400 Pio Beach, Marechal Deodoro, chamando para quadra as feras que farão parte dessa grande final feminina profissional. Ela é finlandesa de origem italiana, é atleta Heroes. Diretamente da Tchérvia, berço do beach tênis, recebam Nini Valentini!
Sua parceira vem de Lugo e Ravenna, berço do beach tênis, também é número 1 do ranking mundial, atleta Heroes. Recebam Julia Gasparri. Ela é atleta Sandever Alto Giro, diretamente de Barquisimeto, na Venezuela, número 7 do ranking mundial. Vem pra quadra, Patrícia Dias! Foi atleta número 1 do mundo, atualmente ocupa a posição de número 5 do ranking da ITF. É o orgulho de Rolândia, atleta Sandever Alto Giro, Rafaela Miller! Da arbitragem, o árbitro de cadeira Abraão Mendes, auxiliado por Renan Xavier, Jonathan Luiz, Cláudio Jesus e Hertz Rafael. Eita, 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 que sensacional essa entrada maravilhosa, né? Eita, o beach tênis merece demais. Alô, Janaro, que eu vou com você para bater esse papo aí com esse nosso convidado. Vai lá, Janaro, é contigo. Vamos escutar a galera falando. É o Rafa Miller aqui, a torcida tá com ela, os brasileiros estão on. E eu estou aqui ao lado do Maurinho Vasconcelos, do Hotel Ponta Verde aqui do Francês, mais uma vez recebendo não só o Play BT, mas recebendo o Beach Tennis. Nosso agradecimento. Fala um pouquinho aí dessa parceria entre Macena e Ponta Verde, Maurinho. Esse daí é um momento muito especial, né? A gente está vendo um sonho desde aqui de realizar o segundo daqui grande evento aqui junto com o Macena e receber essas milhares de pessoas, de atletas de 12 países diferentes, receber eles aqui na Praia do Francês e para que eles possam ver com muita emoção esses jogos de frente para aqui para a praia e principalmente ver como a Praia do Francês mudou, está um destino totalmente reestruturado, com muitos serviços, hospitalidade, diversidade de restaurantes, e aí deixa todo mundo muito feliz. A comunidade da Praia do Francês agradece muito esse evento. É, realmente é uma coisa que eu ia pontuar. A gente esteve aqui junto com vocês em agosto, né? Não faz tanto tempo. E a gente notou, voltando agora em abril, uma grande mudança, né? É, estética e também funcional aqui na cidade. Comenta um pouquinho como que o hotel participa de todo esse contexto. A gente se envolve muito junto com toda a comunidade, junto com a prefeitura, de como a gente precisa construir e melhorar para que a Praia do Francês esteja melhor serviço, né? Então, atraindo novos investidores e aí incentivando com que outras pessoas venham investir e construir seu restaurante, sua loja, né, seu comércio aqui. E a prefeitura, muito parceira, reestruturou toda a reurbanização da orla, né? Em breve agora vai ter um novo centro de artesanato. Então, espero que para os próximos eventos já vão ter mais novidades aqui na Praia do Francês. É, então, a gente estava conversando, né? Em agosto estivemos aqui, agora retornamos. E no próximo semestre, que teremos também uma cena open, já me falou que vem mais melhorias por aí? Vem melhorias. Agora vai ficar sabendo quem vier aqui para a Praia do Francês em novembro, viu? Vem sim. Ah, fica no ar aí. Mas certamente, se Maurinho falou, podem acreditar. O hotel está lindo demais, assim como todo o novo francês. A gente agradece muito a nossa parceria. Eu só quero saber a última coisa, Maurinho. O que que Evandro Rufino exigiu na suíte presidencial dele? Que aqui na cabine é toalha branca e frutas da estação. Ah, esses detalhes da hospitalidade a gente não pode contar aqui. Mas que é um cliente bem exigente. Mas como a gente gosta encantar bem a nossa praia, a gente recebe ele sempre de braços abertos e espero receber vocês aí também aqui no Hotel Ponta Verde Praia do Francês. Suíte cativa para o Evandro Rufino, já separada? Tem que receber bem ele, né? Então tá bom. Assim como vocês recebem bem todos os hóspedes. Nosso sempre, muito obrigada, viu? Vamos junto? Vamos, time? Vamos embora. É isso aí. Fábio Salomão com você aí na casa.
sabe? Daqui a pouco eu tô indo aí. Valeu, valeu, Jana. Sensacional. Pétalas de rosa, com certeza, viu, Jana? Com certeza. Suíte presidencial do nosso CEO aqui do Play BT, com certeza. Boa, Jana, legal, belo bate-papo aí, galera já tá agitando aqui no nosso chat, daqui a pouquinho a Jana chega aqui para me ajudar a tomar conta, que é muita mensagem aqui, eu particularmente eu me perco, né? Mas vamos lá, mas a gente agradece o carinho aí da galera que tá aqui com a gente. Aquecimento aí das jogadoras, das atletas, para você identificar, eu sei que já teve apresentação, mas enfim, vai que tem alguém que tá chegando agora aí, o que tá acontecendo aí? Então vamos lá, ó. Paty Dias, essa aqui do lado direito, tá vendo? Parte de baixo aqui, que vai sacar agora aí, tá aquecendo o seu saque, ó. Ela sacou em cima ali da Rafa Mille, são parceiras aí. Até pelo uniforme vai, dá pra perceber, né? A Rafa Mille é a brasileira, a única brasileira em quadra aí do lado direito, na parte superior aí. Italianas estão aqui do lado esquerdo, ó. A Nini Valentini tá aqui embaixo, ó. Sacando, aquecendo o seu serviço. E lá em cima tá a Giulia Gaspari, a dupla número 1 do torneio, né? Cabeça de chave de número 1. E é jogaço pra você, que aliás, cabeça de chave número 1 contra cabeça de chave número 3. Então é a hora que o bicho pega e que a chape esquenta aí. As duas duplas estão aí nesta grande decisão, que vai começar daqui a pouquinho, só finalizando aí o aquecimento das jogadoras. Bom, deixa eu mandar um abraço aqui, ó. Simone Bezerra já tem aqui com a gente, ó. Jana, já tem data para uma cena open? Daqui a pouquinho a Jana responde aí, se ela souber, tá? O Sancler Araújo, Leandro Teodoro também tá por aqui. Ruth Steiner, Camila Faria, Gabriela Cristina, a Fabi Brasil, todo mundo por aqui. Eu sei que depois a Jana também vai repetir as mensagens, tem pergunta. E a Jana faz aí do jeito que ela está acostumada aí para colocar a participação de todo mundo. Vicente também chegou por aqui, bora, tá junto aí com a gente. Daqui a pouquinho vai começar aí a grande decisão. E na sequência tem a final masculina, hein? Já fica ligado aí, já fica coladinho na grade aí com a gente, porque na sequência o Evandro Rufino vem aí com a grande decisão. Hugo Russo, Gabi Santos encarando aí Spoto e Gianotti. Jogaço à vista, hein? As duas decisões aí não dá pra prever. Não sei se tem favoritismo na opinião da Jana. Aqui no feminino não tem favoritismo nenhum. Eu não consigo enxergar favoritos. Mas a Jana pode ter uma opinião diferente. Aliás, a opinião é dela, né? Eu só narro o jogo aqui. Jana, você vê. Mas a gente às vezes dá um pitaco, né? Não, assim como isso. Às vezes você dá umas narradas nos pontos que eu tô ligado. Aliás, narrou até no Instagram, né? Você viu? A Jana tá demais, cuidado, hein, Salomão, tô chegando, hein? A Jana tá demais, hein? Tô ameaçada aqui na minha posição de narrador. E a aí, galera, Jana perguntou em relação a uma cena open, né? Que é o segundo BT400 realizado pela marca André Macena. A gente sabe que vai ser em novembro. Mas não temos data cravada ainda, porque muito depende de negociação de data com a ITF, né? Que é a International Tennis Federation. Tá? Gostou? É louco, repeat. Não, vamos falar Federação Internacional de Tênis mesmo. A ITF, então, define esse calendário juntamente com os organizadores. E aí sim poderemos cravar uma data. Mas sabemos que é novembro, Fábio Salomão. Boa, vê favoritas aqui hoje ou não? Favoritas? Olha, aquele 51,49%, tem ou é 66? Tem ou não tem, Jana? Sai desse muro, Jana. Calma, Salomão, tô pensando nas melhores palavras. Na verdade, eu não descarto o favoritismo das cabeças de chave número 1, que são as atuais número 1 do mundo, a Giulia Gaspari e a Nini Valentini, né? Elas têm mostrado aí que elas são as imparáveis, como a gente diz brincando lá no Instagram. Elas vieram de um título de BT400 em Garopaba, que foi quando elas enfrentaram pela última vez a Rafa e a Paty, e esse jogo elas venceram em 2 sets. Depois tivemos o início da temporada 2023. Dos 3 torneios que a Gaspari e a Nini participaram, elas levaram os 3, Salomão, que foi o Sun Series Reunião, BT200 Razal Kaiman, o segundo, e o terceiro título delas foi o BT400 de Abu Dhabi. Então, não descarto o favoritismo por tudo que elas têm mostrado pra gente, tudo que elas mostraram no ano passado e que elas vêm aí consolidando aí neste início de temporada. Mas também tem Rafa e Paty, que tem muita experiência, tem muita sintonia junto.
Eu acho que se for aquele 51-49 é bem justo, né, Eduardo Souza? Muito boa noite. É isso aí, Genaroca, mas eu queria fazer uma ponderação, já fiz até no último jogo aí que a gente fez aí com o Salomão, que a Rafa e a Pat chegam um pouco mais inteiras nessa final, né? Tiveram menos trabalho, a Nini sofreu bastante no último jogo, desconforto ali com o calor, com o ombro também, mas pelo menos nesse início aqui parece que tá inteira. Agora, realmente, para mim é 50-50, não chega a ser nem 51-49, porque elas seria até mais 51-49, porque elas são imparáveis realmente, mas pela forma como as duplas chegaram até aqui. Bom pontuado, realmente bem pontuado pelo Eduardo Souza. Tem essa questão também da exaustão que cada dupla teve aí na sua semifinal. Vamos ver, Salomão, agora tudo pode acontecer, é beach tênis. Bom, vamos nessa. O jogo tá rolando, primeiro game aí a 1000. E nós tivemos aí já a confirmação do serviço aí da dupla Gaspari e Nini. 1-0. É, exatamente. E também, né, tem o fator torcida, que tá junto, já mostraram aí que estão junto com a brasileira Rafa Miller, né? Então isso também pode ser um fator aí de bastante positividade para a Rafa e para a Paty, e ao mesmo tempo um fator aí de incômodo para a Júlia e para a Nini. Muito bem, estamos revendo aí o serviço da Gaspari, a conclusão do ponto aí da Nini. Primeiro game foi para conta, sai na frente aí as italianas, abrindo 1-0 no serviço agora a brasileira Rafa Miller. Eita, que beleza, Rafa! Ficaram na dúvida ali, né? A Nini e a Gaspari falaram ali, deixa que eu deixo. E aí a Rafa no lobby aí, com uma defesa muito boa aí para fazer 15-0. Serviço aí, portanto, da Rafa Miller. Como joga, foi lá em cima, a Rafa coloca de volta. E aí o lobby pra cima ali da Paty. Também ficaram na dúvida aí, né? A Paty e a Rafa, uma olhou pra outra, quem que vai? Ninguém foi. Bola dentro, 15 iguais. E o ponto tava legal, né? Tava bem disputado aí. A Paty jogando muito. Mergulhou ali para buscar a bola, depois jogou no fundo, enfim. 15 iguais. Devolução para fora da Gaspari, 30-15. Variando bem o serviço aí a Rafa Miller. Beleza de bola, Rafa, que beleza, jogou no fundo, sem chances ali para Gaspari, né, esboçou até aí buscar essa bola, mas não conseguiu chegar não, bela bola de fundo aí da Rafa, 40-15, game point. Bola fora da Gaspari, hein. Ela não costuma errar essa bola, não. Mas dessa vez passou, foi embora. 7 empatado, confirma o serviço, portanto, aí a Rafa Miller. 1-1 no primeiro set. No serviço agora a Nini. Conversa ali de pé no ouvido ali com a Gaspari. Vamos nessa, subindo a bolinha para Nini.
devolução da Rafa foi legal, né? Na sequência, ela tentou aí um drop shot, essa bola de backhand, e acabou ficando na rede, a bola não passa, 15-0. Joga pra fora ali a Nini. Game empatado, hein? 15 iguais. Eita, batidinhas demais! Olha essa devolução, ó. Olha que William maravilhoso. Um lobby aí pra cima da Gaspari. Lindo demais. Galera gostou, hein? Galera levantou. 15-30. Pra jogar um pouquinho de pressão aí no serviço da Nini. Boa devolução ali da Rafa Gaspari. Dá uma acelerada e encurtou ali. Olha só que bolão da Gaspari. A bola da Paty Dias vai embora. A bola sai e passa muito perto, né? Mas fez o que pôde ali a Paty. E ela também nessa defesa, ela não quis jogar muito perto da rede ali, que senão era caixão, né? Ela esticou, mas aí a bola acabou saindo. 30 iguais. É isso aí, Salomão. Começo muito intenso aí por parte das duas duplas. Elas vêm já muito focadas, com a estratégia definida. Vamos ver na hora de colocar em prática. Beleza, Rafa! Ela já fez a leitura, né? Ela se conhece nitidamente. A Rafa sabia, né? Porque a Gaspari primeiro chama na curtinha aqui, toma um drop shot. Depois ela tenta jogar pra cima, ó. Se liga agora, quer ver? Ó. E aí jogou lá em cima, mas aí a Rafa já tava lá, né? Preparou ali o gancho, o winner ali, para matar aí o ponto. 30-40, chances de quebra aí para a dupla Rafa Miller e Paty Dias. Futebol! Já começa assim, ó. Futebol aí no break point, né? No ponto da quebra aí da Nini. Com isso, serviço quebrado. Rafa Miller e Paty Dias vencem por 2-1. A gente vai para um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Opa! Tamo de volta, vamos nessa. Começando aí o quarto game pra você que se liga no Play BT. Nini botando ali pra baixo, foi buscar. Bate a bola da Nini, vai pra fora. Vibração da galera aí que tá na torcida pra Rafa, né? E pra Paty. Exatamente. As meninas entregam em quadra, a torcida aqui responde à altura
deixando a atmosfera muito favorável para a Rafa e para a Paty, Salomão. 15-0, vamos nessa, sacando aí a Paty Dias. Essa bola curtinha na maldade ali da Rafa. E a Nini não consegue mandar ela de volta. 30-0. Se liga, ó. Não sei nem foi maldade da Rafa. Eu falo maldade, né? Porque pra pessoa entender, essa bola curtinha aqui é na maldade. Mas essa daí foi mais recurso, né? Foi o que deu ali pra Rafa fazer, porque ela esticou, veio também, né? num movimento pra se defender também, né? Exatamente. Aí ela acabou cruzando curtinho ali. Falha na raquete agora o saque. É. Da Paty, mas ainda em vantagem, 30-15. É, ela não conseguiu bater legal ali na raquete, né? Na bolinha. 30-15. Logo 1, 2, 3, atenção. 1, 2, 3, tá. Essa vai lá em cima, Nini. Senta a mão, bota pra baixo, 30 iguais. Beleza de ponta, hein? Por curiosidade aqui, Salomão, a gente tem em quadra 4 atletas. As duas atuais, número 1 do mundo, né, que é a Gaspar e a Valentini, mas também Rafa Miller e Paty Dias, que também, além de ter um excelente lobby, já lideraram o ranking da ITF. Então todo mundo ou está ou já experimentou o topo. E mais o PlayBT também, que é número 1 do mundo nas transmissões. Com certeza. PlayBT. Inclusive... Tudo número 1 aqui. Ó, Camarão aí. Camarão também. Camarão é o fã também. Número 1. Do programa PlayBT. Camisa PlayBT. Então estão assistindo. É o nosso ver, segura no Camarão aí, ó. Telespectador raiz. Ô, Camarão. Camarão. Vai ter a câmera do beijo hoje. Essa daí é a câmera do beijo pro Camarão. Daqui a pouquinho a gente chama ele lá. Então tá bom. Olha só que balão. Beleza de bola. Rafa comemora. Vibra ali a Paty Dias. Beleza, beleza, beleza. Pra você rever, ó. Se liga. Bem. E aí a bola não volta. E a galera é Rafa Miller. É, por isso que tá a gente pontuou, jeito, né? Como o que eu disse, o Du também, na teoria... Ó, Camarão aí, aproveita, Camarão. Câmera do beijo, Camarão. Segura aí, você tá na câmera do beijo, Você está na câmera do beijo, Camarão. Agora, Mari, você bora. É a patroa aí. Um, dois e... Câmera do beijo. Um, dois e, Camarão. Vai lá. Aí, ó. Aí, vamos lá, Camarão. Vai, alô! Aê, estreando vamos a câmera do beijo. Ver. Sensacional. Estreamos a câmera do beijo, enfim, hein? Bola pra fora ali da Rafa Miller. Mas só Camarão, sensacional, né? Camarão. É, Camarão que dorme, perde o PlayBT e perde a câmera do beijo também. Tá bem que Camarão tá ligado. E só pontuando aqui o que eu tava comentando, o Salomão. O favoritismo de Gaspar e Valentini, aquele leve favoritismo, depois desse ponto. Esse ponto tá legal, hein, Jana? Vamos, vai lá em cima, Gaspar. E a bola vai pra fora, Rafa Miller, ó. No último respiro, ela tomou a decisão ali no limite, ó. Vou, e foi não uma vou. Decisão tomada por ela mesmo, porque a Paty falou, vai que é boa. E a bola foi pra fora, hein? Visão de Rafa. Você queria completar? Ou... É, na verdade, que aquele favoritismo que a gente falava em 51-49 é totalmente na teoria, né? Na prática, de fato, é o 50-50, tudo pode acontecer. Vai ser um jogão e eu só vou admirar aqui. Comentar também, né? Que a gente tá aqui pra isso. Olha, rapaz, foi buscar essa bola. Defesaça da Paty, vai lá em cima, Gaspari. Que beleza de ponto. Gostamos muito. Gostamos muito. Olha, teve raça ali da Rafa, defesaça da Paty. E aí depois a sequência, a Gaspari fez um pontaço, hein? Que maravilha, que maravilha. Aliás, eu conversava com o Camarão, né? Um pouquinho antes da transmissão, ele falou, cara, já manda um abraço lá pra galera do Ninjas BT Praia Brava. Grupo pesado, hein? É, na Arena Brava Beat. Eu tenho camiseta Ninjas BT. Tem? Eu fiquei com inveja, hein? Fiquei com inveja, Camarão. Eu fiquei com inveja. Tô sem moral, hein, Camarão? o coronel parceiro do Camarão aí também, é da Arena Neves, com o pessoal Camilo da Arena Sunset em Natal. Diz que na quarta-feira o Camarão tá lá pra tirar onda com os caras. Foi que vai ganhar todo mundo lá no Beach Tennis. Então tá bom, falei, Camarão, você falou, você segura a onda depois com os caras lá. Então fechou. Bora, vamos nessa, 30 iguais. Servindo aí a Gaspari. Subindo aí a bolinha pra ela. Belo saque, belo serviço. Sacando ali na 5. E a Paty Dias não conseguiu devolver. 40-30, game point aí para Júlia Gaspari.
posicionando mais na extremidade da quadra. Foi na 1-2 pra cima da Rafa. Sobrou pra Nina, a bola voltou. Salomão! Que beleza de defesa da Rafa, mas a bola foi pra fora, hein, Jana? Que coisa, que coisa. E no ponto de confirmação ainda, ó. Exatamente, beleza, né? Se impondo bastante aí. E realmente, tem algum número que chama atenção até o momento, João? Olha, Jana, até o momento, o número de winners, né, dessas quatro atletas sempre bem alto no começo do jogo. São cinco winners para Nini e Julia contra seis de passe de Rafa Miller. E o que também, outro ponto que chama atenção, é os erros não forçados. É, elas tendem a ter um erro não forçado baixo, porém, até o momento, são cinco erros não forçados de Valentino e Gaspari contra três de Paty Diaz e Rafa Miller. Mas eu entendo também um pouco por conta da pressão do jogo, né? É, tende-se a tentar ser mais agressivo e a errar um pouco mais também. Boa, João, tá aí a galera animada, hein? Galera animada aí. Torcedor aqui, Marechal Deodoro, lotando as arquibancadas aí da quadra central. Legal, a galera tá atenta aí no jogo. Queria fazer alguma colocação, Jana? É, eu tô fazendo aqui o levantamento, né? A gente tem tá um BT400 do Pure Beach aqui, que vale 400 pontos pro campeão, né? Na teoria. No entanto, aqui tá com um bônus de transmissão, o bundle de transmissão. Que, para os campeões, ele soma proporcionalmente aí pros finalistas, né? 24 pontos para o vice-campeão ou 40 pontos a mais para o campeão. Então, na verdade, para quem ganha esse torneio, são 440 pontos. O descarte da Nini e da Julia é 400. Então, elas vão somar 40 pontos aí no ranking da ETF. Independente do que aconteça aqui, elas seguem número 1 do ranking ETF, tá, Salomão? A gente não tem muita mudança de configuração. O que a gente tem na mudança, caso Rafa e Paty sejam campeãs, a Paty Diaz volta para a sexta posição do ranking, pega o lugar da Flamina Daina, que nesta competição ela ficou aí nas quartas de final, ela junto com a sua parceira Sofia Show, que perderam para Marcela Vita e Júlia Nogueira. Então, se acontecer de Paty ser campeã, ela vai para a sexta posição. Hoje ela está em sétimo. Salomão. Boa, bom serviço aí da Rafa Miller. Evolução vai ali para fora. Aliás, na zona de conflito ali, né? Esse saque aí na 3, ó. Onde o pau quebra, ó. Se liga, ó. Bem! Trocaram espadadas ali as italianas. Duelo de gigantes aí das duas, né? 30-15. Vamos nessa no serviço aí, a Rafa. Subindo a bolinha aí para ela. Olha a devolução da Gaspari lambendo ali a rede, né? Olha que tirada e a Paty não consegue chegar. Beleza de ponta da Gaspari. Com muita qualidade. Olha. A Nini vai colocar aqui na Rafa e depois, ó. Quebrou a munheca bem na hora ali a Gaspari. E a Paty se esforçou, né? Ela é raçuda mesmo. Você vê a Paty aí quase todo o ponto. Ela tá rolando ali na areia, buscando bola. Ela não desiste. 30 iguais. Esticada que deu a Rafa, chamou na rede e botou pra baixo. Beleza de construção de ponta. A Rafa se liga, ela vem aqui pro serviço. Aí ela vai jogando com a Gaspari, ó. A Paty também insiste. Aí ela joga lá no fundo, ó. Aí o que a Gaspari faz? Levanta. Levantou. Ela chegou na rede, colou na grade e botou pra baixo. É, nem levantou porque ela quis, né? Na verdade, foi o que deu pra ela fazer aí nessa dificuldade de movimentação pra trás, né? Nessa bola difícil, desse lobby que foi pra cima dela. Mais um, só que agora ela tá bem posicionada pra fazer a bola de recuperação. 40-30, game point. Vamos nessa, Nini. Subiu a defesa da Rafa. Foi longe. Jogo empatado. 40 iguais. Jornal, primeiro, hein? Ai, não será o último, viu? Fogo no parquinho, João Henrique. Anota esse. É ponto decisivo do game. A Rafa Miller. A gente tá revendo aí, né? A jogada. A Paty tirou e aí depois essa bola da Rafa acabou espanando aí, foi pra longe.
40 iguais. Vamos nessa, Rapalho no serviço. Ela confirma o serviço. Devolução da Nini, fica na rede. Temos aí 4-3 no placar. Melhor, 4-2, né? É, 4-2 favorável aí para Paty Dias e para Rafa Miller. Que saque emplacou agora a Rafa. Foi na 3, dificultou o movimento daí da Nina. Ela teve que andar para fazer essa devolução. E os coaches falam, viu, Salomão? Andou para fazer a devolução. Não dá muito certo, não. Ficou na rede. Quatro a dois. Uma quebra à frente aí a Rafa e a Paty. E a resenha pré-saque é grande, né? Elas sabem a importância desse serviço aí, ó. Precisa confirmar, né? Pra seguir na briga aí. Se tomar a quebra agora a Nini, ó. É, e ela já fica a primeira aí na rede. O smash tava longe da bola, né? Não sei por que ela poderia ter quebrado um pouquinho a mulher, que ter colocado em jogo, ó. Ela tentou acelerar. Esse é o... E aí depois, na sequência, vem aí a definição do ponto. 0-15. Defesa da Rafa. Gaspari bem demais também, veio buscar, coloca em jogo ali a Rafa e a bola da Gaspari vai pra fora. Vai pra fora a bola da Gaspari, ela ficou olhando pra linha aqui, né? Será que ia sair? Será que ia sair? Mas acho que não ia não, né? Ela foi bem, né? Como diz Evandro Rufino, nunca saberemos, Salomão. Será? Tá fazendo um equipamento. A gente pode chutar. Um drone na próxima aí pra bom pensar nisso aí. Nessa 0-30. Tá começando a pressãozinha aí no serviço da Nini. Nini e Gaspari, que são atletas heroes. Vamos nessa, subindo a bolinha aí pra Nini. E aí a devolução da Rafa agora, ficando aí na rede. 15-30. Que bola da Nini, hein? Que bola da Nini! Pra empatar aí o jogo. Ela dá toda a menção que vai jogar essa bola no fundo lá. De repente, ela quebra ali. Ela mete um top spin ali na bola. E abre aqui na curta. Bem demais. Hein? 30 iguais. Paty pede para esperar um pouquinho. E ela atende um pedido ali da Paty, ó, Gaspari. A luz da câmera tá atrapalhando lá. Vai falar alguma coisa ali. A luz da câmera. A luz da câmera não é nossa não, né? Não tá é nossa, nossa não, tá não é nossa nota, não. Tá até agora, tá aí, né? Ninguém falou tamo nada. Tamo bem. Então, tem gente nova no pedaço aí, né, ô Jana? E aí tá se complicando. E bom, vamos nessa. Subiu a bolinha da Paty. Curtou aqui a Rafa pelo lance. Que bola da Rafa! Pra ela não tem lugar, hein? Pra ela não tem tempo ruim, ó. Primeira parte vem no gancho ali, coloca em jogo. E não precisa nem subir muito a bola pra ela. Mas dessa daí, ó, a Nini ajeitou, né? E ela vem lá de trás, sentou a mão pra matar aí o ponto. 30-40. Break point. Bota pressão agora no serviço da Nini, hein, Jana? Era um ponto gigante, né, Salomão? A Rafa e a Paty aí a um ponto de abrirem o quinto game neste primeiro set e ficar muito próximo aí da conclusão do mesmo. E a devolução da Paty não volta, fica na rede. Falei 40 que, iguais. Falei que não ia ser o último. É mais um, Jana. Vamos no parquinho, Fábio Salomão. Bora colocar fogo nessa transmissão, Rainha Sestaroli. Ó, Nini, vou falar um negócio pra você. Ou você se consagra ou se complica de vez aí. Vamos ver. Subindo a bolinha aí pra ela. E aí a devolução da Rafa fica na rede.
rede, a bola não volta. Confirma o serviço no sufoco aí, Aninho. Sacou bem, né? Sacou na 3 ali, a Rafa. A bola não volta. Ela foi na estratégia, na extremidade ali, tentou surpreender. De fato, surpreenderia Salomão, mas realmente não posso falar que não foi ousado, porque foi muito ousado. Muito embora ela tenha muito beach tennis para fazer essa bola, como já fez tantas vezes. Mas num momento como esse, talvez uma margem de segurança um pouco maior teria surtido melhor efeito. Boa! A gente vai para um rápido intervalo, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do beach tennis. Zake Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zake, the best of beach tennis. Muito bem, estamos de volta. Vamos nessa Paty Dias aí no serviço. Primeiro ponto aí do oitavo game. Vamos nessa. A Rafa não consegue mandar essa bola de volta. Fica ali, se lamenta, 0-15. É, um 4-3 aí, ainda que favorável para Rafa Miller e Paty Dias, né? Colocou um temperinho diferente nesse set. Um 5-2 aí, o cenário seria totalmente outro, Salomão. Mas também não estou dizendo que elas fariam 6-2. Muito pelo contrário, mas ficariam mais confortáveis no set. Agora a Paty sacando pressionada naquele encosta, o disparo e a bola voltou. Olha que defesa da Rafa e ela para na rede. Tinha tudo para se consagrar. Olha essa defesa. E aí depois, em teoria, né? Uma bola smashável, boa. É uma bola que ela faz muito bem, né? Ela tem esse ponto forte aí que a gente sempre destaca no jogo dela, que é o smash, de fato. Ela acabou esperando demais para executar o golpe e ficou na rede. Salomão. 0-30, vamos nessa, subindo a bolinha pra Paty. Colhe fundo, olha como vem a Nina, hein? Bate pesado lá de trás, agora Gaspar e defesa da Paty, vai pra fora. 0-40, pressão total aí no serviço da Paty Dias, hein, Eugênia? Pressão total pra cima da venezuelana. Salomão neste momento aí, Nini e Julia muito próximas de empatarem esse placar, um 4-4, seria um fogo no parquinho nesse primeiro set. Paty foi buscar essa bola, mas ela não volta. Serviço quebrado, portanto, da Patrícia Dias. 4-4 no placar. Devolvem a quebra aí as italianas. A Paty e a Rafa tinham uma quebra de serviço aí à frente, né? Estavam jogando com isso. E aí fica a lamentação daquele 4-2, que não virou 5-2, que foi pro fogo no parquinho, né? Pro 40 iguais. E aí não virou, virou 4-3, agora 4-4. Fica a lamentação daquele game, que aliás estava 30-40, né? E a Nini veio buscar. Lembra a Nini sacando em 30-40? Era 4-2. Exatamente. Ela estava sacando em 2-4, né? Se ela toma a quebra ali, seria 2-5. Vamos nessa. Gaspar aí no serviço. Primeiro serviço já ficando na rede, ó. 0-15. O Shape comentando aqui que fazia tempo que não via a Rafa e a Paty jogarem. Elas foram campeãs do BT 200 do Guarujá, o primeiro grande torneio da temporada. É, tem transmissão do Play BT. Depois, Shape, se você quiser ver, só ir na playlist aí do Play BT no YouTube. E é isso. Heroes na tela, Salomão. Tem atleta Heroes em quadra, hein? Boa. Aí, ó. A Nini Valentini e a Julia Gaspari, atletas Heroes, recebem um tratamento especial aqui no Play BT, parceiro, nosso patrocinador Heroes. Boa! Show, tá aí, ó. Enquete nas mãos ali da Nina. Também na bolinha para Julia Gaspari. Sacana em 0-30, agora ela foi bem demais. 30. Aproveitar que falamos de Heroes, mandar um beijo pro
Alex Solera, o CEO da Heroes aí, do grupo Heroes. Muito bacana essa parceria com o PlayBT, minha sempre admiração por você, Solera, tamo junto. 15h30, vamos nessa, subindo a bolinha aí para Gaspari. Olha a bola curtinha ali da Paty, vai lá em cima, Rafa, senta a mão, sem dó, sem dó, Rafa. Vou falar para você que a bolinha nem subiu muito, mas ela fala, acho que dá, ó, bem, soltou o braço ali a Rafa. 15h40, hein? E fazer essa quebra é importante para a Rafa depois sacar na confiança no 5x4, né? Ela que na última oportunidade de saque fez a confirmação, certo, João? Correto, Jana. Vamos nessa devolução ali da Rafa Gaspari, coloca em jogo. Olha ali, a Paty mergulhou para pegar essa bola. A bola vai para fora! Beleza! O público gosta, aplaude aqui, Marechal Deodoro. Vamos rever aí o ponto da quebra. Olha a Paty, pelo amor, hein, Paty? É muita raça em quadra. Serviço da Gaspari quebrado, conforme a Jana destacou. Na sequência, vem Rafa Miller para sacar aí, quem sabe, para levar o set para casa. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Opa! Tamo de volta! Vamos nessa! Décimo game para você que se liga aqui no Play BT. No serviço aí, a Rafa Miller servindo aí, quem sabe, pro 7, pelo amor de Deus! Ace na quadra central! Ô, Rafa! Que bolão! Que bolão! Para abrir aí com chave de ouro num game que pode ser decisivo. 15-0. E a Bebela Sampaio falou, Jesus, não tenho mais coração aqui, já gastei tudo no jogo do Flavinho, se referindo à semifinal, que o Hugo Russo e o Gabriel Santos conseguiram acesso à final por 11-9, Salomão. Que bolão da Rafa, pelo amor, olha como jogou. Se liga, ó, começando o serviço, teve a devolução aqui da linha, a Paty colocou, já acelerou, né? E aí depois, olha como a Rafa mata esse ponto, ó. Que beleza de backhand, ela comemora, vibra muito, abre 30-0 aí no game que pode definir aí o set. Beleza, hein? Concentração total, ainda assim com resenha ali, combina ali a jogada com a Paty. Vamos ver o que vai sair daí, ó. Vai super a bolinha da Rafa Miller para você que se liga no Play BT. Evolução da Nini, vem curtinha, Gaspari coloca em jogo. Olha a acelerada que deu ali a Paty, a Rafa quebra um pouquinho ali, o ritmo soltou ali, a Paty subiu. Defesa da Rafa Nini! Beleza, Nini! Que beleza de bola! Se liga, ó, pontaço, né? A Paty veio buscar aqui, ó. A Gaspari jogou ali, defesaça da Rafa, hein? E aí, na sequência, a matada do ponto ali pra Nini. 30-15! E o Guilherme Santos perguntando qual dupla defende o título. Justamente as italianas Gaspari e Valentini. Aí elas detêm o último título do Pure Beach. Eita, essa bola da Rafa aí acabou ficando na rede. Aí meio que de slice ali, mas a bola não subiu, né? Ó, se liga, ó. E a bola ficou na rede. 30 iguais. Acabou a gordurinha, hein, Jana? Acabou. O banco mandou SMS. Seu limite foi usado. Agora tá no colchão duro aí já. Picanha já foi embora. Olha a bola da Rafa!
que beleza! Baita lob, ela tá buzando hoje, hein? Ela tá demais, olha, se liga como ela quebra. A impressão que dá é que ela vai jogar curtinha na rede, né? De repente ela vira a raquete e pum, coloca lá no fundo. 40-30, temos 7 pontos. Enaltecer aí a performance da Rafa Miller, tá jogando demais, Salomão. E o olhar dela tá com muito foco, ela tá querendo muito esse BT 400. Devolução ali pra cima dela, Nini coloca em jogo, vem a Paty lá em cima, ó. Joga pra cima, joga pra fora, Paty! 40 iguais, Jana, mais um, João, anota aí! É 7 points ainda e é fogo no parquinho, tudo Salomão em apenas um ponto! É ponto decisivo pro game, quem sabe pro set. 6 mil aparelhos conectados aí acompanhando essa grande transmissão e esse fogo no parquinho vai pro nosso presida. Boa. Pedro Nosor da CN Empreendimentos, tamo junto. 1-1 e 40 iguais, hein? 1-1, vamos nessa, ó. Tá empatado também, 40 iguais, coloca a bola, Nini. Vem pro jogo, vai lá em cima, Nini! Bota pra baixo, Nini! Para quebrar o serviço da Rafa Miller e também virar aí 40 iguais. Agora 2-1 para as italianas, né? Nas nossas estatísticas aqui. E o jogo empatado daquele jeito, Jana. 5-5. Mandar um alô para a galera. Vamos lá. Galera de Luiz Eduardo Magalhães da Bahia, alô Bahia, daqui a pouco a gente filma vocês, vamos time! Boa, boa! Galera pede no celular, viu Salomão? É, ligaram até um TP ali pra gente ali, pô. A comentarista míope, às vezes tem um pouco de dificuldade, mas tá dado. Não, alô pra Bahia. Mas você falou certinho. Bora que bora, 5-5, 0-0. Essa bola da Rafa jogou ali pra cima, vem a Rafa, chegou, mas acho que ela... deu uma escorregada ali na hora, né? Pé de apoio. É, ficou um pouco longe. Legal. Vamos ver no replay. Quer ver, ó. Ela vem aqui. Chama pra curta, prepara. Vai ter mais uma curta. Ela tenta um lobby. Mas ela dá o lobby. Olha, a Julia acho que afunda retorna ali o pé dela. Bom, enfim. Bola não voltou. É, mas acho que foi, não sei se o primeiro, mas um dos poucos erros de Rafa Miller, hein, João? Tá muito bem na partida, né? Na verdade, Jana, esse é o sétimo erro não forçado da Rafa Miller. Não forçado? Não forçado. Mas quantos winners ela tem? Acho que também tá um número expressivo, não? 8 winners. É, mas é quase um 0-0, né? Boa, quem sabe mais um winner aí agora. Olha só, a Paty foi buscar! Brigou de novo, a Paty não conseguiu chegar, mais belo ponto das italianas. Beleza de bola, 30-0. 30-0. No serviço aí da Nini. E João, depois me fala como que tá os erros forçados da Rafa Miller, se você tiver esse número. Já trago pra você, Jana. Obrigada. Bora, Salomão. Bora, vamos nessa. Sacando em 30-0 aí a Nini. Louco, Paty! Que isso, meu! Olha, começou com a Rafa dessa aceleradinha aqui na sequência, ó. Seta pra direita, virou o carro pra esquerda e tomou a multa aí a Paty, hein? Não é assim também. Boa! 30-15. Pra dar um pouco de moral aí, tentar voltar para aquela positividade, né? Elas estavam muito bem no set. Esse 5-5 deu uma leve desanimada, mas o Bistanz é muito rápido, tem que se recuperar muito rápido também. Salomão, do outro lado tem número 1 do mundo. Boa. Pontão também disputado, ó. Bolas curtinhas ali, drop shot. Agora esticou ali a Gaspar, encurtou de novo. A Paty jogou lá no fundo. Vem a Luiz Smash, deu defesa da Rafa. Que bolão, hein? Colocou em jogo, bola vai pra fora da Gaspari! E não merecia, né? Até pelo jeito da Rafa, na hora que finalizar ali o ponto, a Rafa ainda fala, né? Poxa, que pena que foi pra fora.
Porque um ponto foi muito legal, né? E a ideia da Gaspari foi muito legal também. Ela deu 30 iguais. Spin, né? Muitos atletas têm usado esse recurso. A Gaspari, por vezes, teve êxito já nesse top spin. Ela faz muito bem. Tivemos vários highlights na temporada passada, ela utilizando top spin tanto de forehand quanto de backhand. Joga demais a atleta, realmente saiu muito pouco. Uma pena, que seria uma ótima coroação para esse ponto, que na verdade foi para a Rafa e para a Paty. Então 30 iguais, 5 a 5, Salomão. Boa, empatadaço o jogo aí, ó. 30 iguais, 5 a 5, vamos nessa. Nini chegou, acelerou e mandou para fora. Bola para fora da Nini. Break point. Chances de quebra aí para Rafa e para Paty. E Salomão? Diga lá, João. Essa é a quinta chance de quebra para Paty e para Rafa Miller. Elas que acumulam aí duas quebras em quatro oportunidades, então 50% de aproveitamento. Boa. 50% num jogo desse passa de ano, ô João Henrique? Ou depende das outras disciplinas? Ah, depende das outras disciplinas, né, Jana? É isso aí, vamos acompanhar de olho aqui. A bolinha vai subir, Salomão? Subindo a bolinha da Nini, Jana, olha aí, ó. Boa devolução e a bola vai pra fora da Gaspari! E essa bola da Gaspari, Jana, não tá entrando hoje, hein? E ó, essa daí é a especialidade da casa, hein? E hoje não tá entrando. É, alongou um pouco demais aí, foi pra fora essa bola. Bom pra Rafa, bom pra Paty. 6 a 5. E vamos para um rápido intervalo, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Multime. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo Beach Tênis e chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. Opa! Estamos de volta em 12º game do primeiro set. É isso! É isso. Eita, decisão do BT 400 que tá demais, hein? Serviço aí da Paty Dias, sacando em 0-15. Beleza, beleza, Nini! Que coisa, hein? Foi lá em cima, voou quinto andar aí pra Nini, ó. Esmichou pra baixo, beleza de bola. 0-30. Diga lá, João. É, só um detalhe também, que quando a Paty está sacando, elas conseguem aí fazer 33% dos pontos apenas, né? É um número bem baixo para o saque. Interessante esse número, hein, João? É, número importantíssimo. Olha só a curtinha ali da Rafa, agora ela esticou. A Nini vem lá em cima, deu defesa. Nossa. E aí a bola da Nini, bola boa! A bola boa da Nini de fundo! 0-40, mais uma vez, pressão total. Tal aí no serviço da Paty, que tá com dificuldades de novo, né? No serviço anterior, ela também chegou a sacar um 0-40. Se eu não me engano, ela salvou um, mas depois teve a quebra, né? Agora de novo, ó, 0-40. Jogo caminhando aí pro tie-break. E aí, salvo o primeiro! A bola da Nini não volta. 15-40. 15-40.
E a Nini se esforçou toda ali para devolver essa bola, mas não conseguiu. A Nini para ali um pouquinho o jogo, né, para ver se está tudo certinho com ela. Ali está tudo certo. A Gaspari já chegou ali. E agora sim. Reunião de ajuste aí entre a Paty e a Rafa. Paty vem pro saque. Break point. Beleza de saque, hein? Que maravilha. Encontrou essa 5 aí. Perfeita ali praticamente, né? Olha como se estica ali a Gaspari. Ela ficou longe da bola. E aí mandou longe. 30-40. Vem na escalada aí do game. É um pontinho aí de um set point. A Paty. Evolução ali no pé. Ela jogou lá pra cima. Vai lá em cima. Gaspari deu defesa. E a bola vai pra fora. Bola fora no smash da Nini. Daí... raridade rara ela errar esse smash aí, hein? E olha como ela se lamenta, ó. Ela tá até agora de costas ali. 40 iguais, 7 point. Foco no patinho, no parquinho. Coitado do pato. Foco no parquinho. Vai entrar os ativistas, aí você vai ver. Patinho não, pô aí. Calma, gente, foi só... Fala justo de novo. Justo eu, né? Fogo no parquinho. Fogo no parquinho, Jana. Vamos nessa subida, bola aí pra Paty. Ali, encurtou. Paty coloca em jogo, a Nini diminui ali, drop shot, vem por cima, a Nini subiu e fica na rede! Eita, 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 que escalada sensacional no serviço! Foi buscar o 0-40 demais, a Paty Rafa! Salomão. E aí a Nini... ficou ali na rede, a gente revê aí o ponto, Jana, que coisa, que coisa. Levam o 7, põe na conta, põe na conta. 1-0, Paty Rafa, Jana. Tava 15-40, o João trouxe os números de aproveitamento de pontos no saque da Paty, esse número aumentou. Elas foram buscar, fizeram 40 iguais, um ponto muito tenso e olha... deu bom pra elas, deu muito bom pra elas. O ritmo aumentou aqui, a energia tomou conta da quadra central do Pure Beach Macena Open aqui. Vamos mandar um abraço pras inimigas do fim que estão aqui na transmissão. Lucas Valden, um beijo pra você, pra sua esposa Liliana de Vitória, Espírito Santo, que tá ligada no Play BT. Mayara Botassin, Paty Rafa, falando da marca da Paty da Rafa, que são Sandever, isso mesmo. Carlos Died tá aqui. Paulo Teixeira Imóveis falando quase vai dar uma hora de primeiro set. É, realmente aconteceu de tudo um pouco aí. 50 minutos praticamente de partida até o momento. Jéssica Mello falando que a Rafa está jogando demais, realmente está jogando muito. Patrícia Silva, feras do beach tênis. Nicole Barbosa, Camila Faria, Simone Bezerra, a Bebela Sampaio continua firme e forte aqui com a gente. O Galvão Filho, a Fernanda Izep falando vamos Paty, vamos Rafa. Ruth Steiner disse vamos Julia na torcida pelas italianas aqui. Galera da Égua do Beach Tênis, Pedro Fialho ainda na arquibancada. Um abraço pro nosso atleta paraense. Um abraço, Pedro, tamo junto. E é isso, o prof da 4400 e Balneário Camboriú falou, Jana, sou muito teu fã, muito obrigada, Carlos, tamo junto. E o Toninho Moraca aqui com a gente também. Jana, você vai jogar em Balneário? Sim, vou jogar em Balneário. Tudo indica que sim, viu, Moraca? Mas vamos trabalhar bastante também. Play BT, canal oficial do BT 400 de Balneário Camboriú. Boa, Jana, vamos nessa segunda set, tá on! Bora, Paty foi buscar, a Rafa acelerou, a Rafa jogou pra cima da Nini ali, matou o primeiro ponto, começando aí o segundo set, pra você que se liga aqui no Play BT, 0-15, hein, começa bem o segundo set, belo ponto aí, bela disputa, é a decisão do BT 400, aqui, Pure Beach, Praia do Francês, em Marechal Deodoro. Olha a devolução da Paty, coisa linda, eita, que beleza. 0-30. E aí a resenha pré-saque aumenta ali, né? Para um pouquinho ali o jogo, a Nini.
Também é uma dupla aí com muita experiência, né? Sabe como é que funciona? 0-30, abrindo o set, perder o primeiro set. Precisa dar uma quebrada nesse ritmo aí, porque tá totalmente a favor pra Rafa e pra Paty. E é o que ela faz, ó. Agora sim, vamos nessa. Subindo a bolinha pra Gaspari. Rafa coloca em jogo, bola curta, drop shot. Vem aqui a Paty, busca, levantou. Diminui de novo, a Paty vai buscar. Que ponto a Gaspari, a Rafa não deixa ela sair. Vem ali a Nini. Senta a mão, bota pra baixo, bela bola. É, vai buscar uma ali, 15-30. Na virada desse game aqui, queria ver com o João até para ele preparar aí, né, para trazer um raio-x desse primeiro set, ou pelo menos o que ele identifica aí, que foi, né, aqueles números que mais saltam os olhos aí, para a gente acompanhar. Terminando o game aqui, o João traz esses números aí para a gente. Fechou, João? Devolução ali da Nini, ficando na rede, 15-40, break point. Chances de quebra aí, hein? Na entrada do segundo set. Quer pressão maior que essa aí, Jana? Não existe, hein? Ah, não existe. Nessa subindo aí a bolinha de evolução ali da Paty. A Nini tirou um pouquinho a mão ali, poderia ter agredido. Mas que bola da Rafa! Foi com nojo, hein? Olha como ela dá um tapa na bola, coisa linda, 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 linda. Vamos ver de novo, ó. Olha isso, pelo amor de Deus. Eita, que beleza, Rafa. 1-0. Ô, João, traz pra gente aí o que você destaca aí deste primeiro set. O que aconteceu aí pra que nós tivéssemos aí a vitória da Rafa e da Paty, hein? Vamos lá, Salomão. Uma coisa que eu vou destacar aqui são os erros não forçados da Julia e da Nina. Elas acumulam aí no primeiro set 14 erros não forçados. E aí eu vou lembrar da semifinal. Na semifinal, o jogo inteiro, elas tiveram apenas 13. Então, realmente, é um número muito alto para uma atleta número 1 do mundo. Enquanto que suas adversárias acumulam aí 9 erros não forçados. Um outro detalhe, Salomão, que eu queria falar é a respeito dos break points da Julia e da Nini. Elas tiveram 7 oportunidades de quebra e conseguiram apenas quebrar duas vezes a Rafa e a Paty. Então elas acumularam aí 29% de aproveitamento. Então, tanto esse último game, né, do primeiro set, que elas abriram 40-0 e não conseguiram converter, isso aí vai somando aí na sua pontuação de aproveitamento do breakpoint. Boa, vamos nessa, servindo aí a Rafa Miller, devolução maravilhosa da Gaspari. Essa vez ela acertou, hein? Essa entrou, se liga, ó. Pelo amor, hein, Gaspari? Quebrada que ela dá no punho ali, ó. E aí a Rafa tentou chegar lá, mas tava longe, ficou longe, ficou longe. 0-15. E dessa vez não passa a bola da Gaspari. Ficou ali na rede, 15 iguais. Mandar um alô especial para Barreiras Bahia. Alda Barreto na transmissão. Tamo junto, Alda. Ô, Bahia, minha porreta. Devolução da Nini ficando aí na rede. 30-15. Rainan que desfila com a camisa do Bahia, né? De noite, até dorme com ela. Né? Fenômeno. Como chama a arena que a gente foi, Rai? Fonte Nova, né? Fonte Nova, estivemos lá. Eu, na competição de chute ao gol, eu ganhei, viu, Salomão? Do Josué e do Rainan. Ah, mas também, né? Desculpa, velho. É nada, jogador caro. Olha essa bola da Paty! E olha a cara da Gaspari. Ela dá uma olhadinha pra ali e fala, não é possível, né? Não é possível que essa bola passou. E olha onde foi buscar a Paty. Ela é baixinha, mas ficou gigante, né? E olha a cara da Gaspari. É sensacional. Ela olhou, como que ela chegou nessa bola, né? Como que essa baixinha pulou? É, foi demais. Pequenina gigante. 40-15. Curtinha, vai buscar, você dá em cima, a bola corre, vai pra fora, serviço confirmado da Rafa.
2-0 aí no segundo set. 56 minutos de jogo, quase uma hora de decisão. O jogo tá bombando, o jogo tá legal demais. E eu tenho certeza que a galera que tá em casa aí tá curtindo pra dedéu com a gente. Depois tem uma questão aqui do ranking da ITF, de troca de pontos. Eu vou responder na sequência, tá bom, pessoal? Só vamos esperar dar o giro da virada ímpar aqui. Então, combinado, então. Não vou nem chamar o intervalo, Janaí. Você vai nessa explicação aí. Show de bola. Beleza. Vamos nessa bola que sobe a Aridanine. Vai lá em cima. Pati senta a mão. A Rafa vai pra bola. Pati se esforça. Olha a Rafa também! Que bola! Maravilhosa! E que beleza de bola! Bola boa, bola dentro, que pontaço na quadra central! Olha, foi buscar a Rafa. A Nini tá com umas três borboletas ali na sacola. Que beleza, hein? 0-15, Janá. Que ponto, Salomão. Realmente, as quatro atletas aí entregando que a gente esperava, né? Paty pediu pra parar o ponto. Ah, aconteceu alguma coisa? Para. E a Nini não entendeu. A música, não. Na verdade, subiu o som. É. A Nini não gostou muito da parada, não. Mas, enfim. Mas a Paty se justifica ali com a... É, mas ela solicitou a pausa bem no início do ponto, né? A Nini, que acho que não prestou atenção, tá tão focada no ponto, não prestou atenção na chamada aí que a Paty tinha parado. Beleza, e a Paty pede desculpa lá mais uma vez, né? Enfim, aquele fair play que a gente já conhece. Vamos nessa. 0-15. Resenha pré-saque aí, né? A Gaspari dá uma seguradinha ali. E vamos nessa, vamos aí com a Nini. Nossa. A bola ficou na rede. E aí, tem as horas que dá umas confusão, né, Jana? A gente sabe de onde vem, né? Mas não fala, né? 0-30. Subiu a bolinha aí pra Nini. Rafa coloca em jogo e a Nini fica na rede mais uma vez. 0-40. Chances de quebra mais uma vez, hein? Lembrando que já tá 2-0, já tá uma quebra à frente. A Gaspari foi quebrada aí no game de abertura do set. A Rafa confirmou na sequência. Agora a Nini com problemas aí para confirmar o seu serviço. 0-40. Faz a operação de lado aí da quadra, vem sacar do lado esquerdo e é play, Salomão. Evolução, olha só, essa bola da Gaspari não tá entrando hoje. Não tá entrando hoje, hein? Na semifinal ela abusou dessa jogada aí, ó. E hoje, agora na decisão, essa bola não tá entrando. É isso, serviço da Nini quebrada. Segunda quebra dentro do segundo set. Tá 3-0 pra Rafa e pra Paty. Janá. Bora lá então, me perguntaram aqui como que é essa questão da troca de pontos, né? A partir do novo regulamento da ITF, que entrou em vigor aí no início do ano, cada atleta individualmente soma os seus 10 melhores resultados obtidos no período de um ano ou 52 semanas. E aí, Salomão, são sempre... Então é a soma dos 10 melhores resultados de cada atleta. Vou chamar o intervalo, porque o diretor chamou o intervalo. Já eu falo sobre isso. Play BT! Suspense? É, suspense. Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Opa! Que beleza de ponto! Rafa Miller tá demais hoje, ó. Se liga o que ela fez, ó. Ela vai subir.
Essa bola tá com dificuldade, a Gaspari. Olha como ela foi buscar lá embaixo. A Gaspari já olha, já sai e fala assim: tá louco, bicho. Hoje não tá dando. Que maravilha, hein? 15-0 no serviço aí da Paty. Olha que bola curta, vai lá em cima. A Rafa coloca em jogo. A Paty foi lá que nem um foguete. A bola da Gaspari fica na rede. Eita, eita, eita. 30-0 é legal, né, Jana? Porque a Paty que tá no serviço, vamos lembrar os dois últimos serviços, ela chegou ao 0-40 e foi buscar um deles, o outro foi quebrada, né? E agora ela tá 30-0 aí. É, e ela foi buscar justamente o que seria um tie-break do primeiro set, né? Acabou se convertendo a um set point. E Salomão? Diga lá, João. A Paty e a Rafa tem 10 pontos na sequência. 10 pontos em sequência, né? E o João secou e acabou a sequência de 10 pontos. Tá com uma pimenteira do seu lado aí, ou... Não, mas é que esse tipo de informação eu preciso passar, não é culpa minha. Por isso que você chamou em cima, deixa eu dar logo que senão vai quebrar isso aí, né? E quebrou, você foi no time, João. É isso, deu informação na hora certa. 15-30, Paty sacando muito! Olha a curva que essa bola faz, ela tirou a bola, foi quase na rede ali, se ligou. Olha que bola! Beleza, hein? 40-15, três chances para confirmar o serviço. É, a Rafa e a Paty vêm muito fortalecidas nessa temporada, né? Elas estão construindo algo muito sólido aí, desde que elas se firmaram com o técnico italiano Paolo Tazzari. Realmente é um trabalho que está sendo feito, elas sempre enaltecem isso. E tá dando resultado. Vai para fora, serviço confirmado da Paty Dias, 4-0. Jana, quer rapidinho finalizar aqui o assunto? Então, vamos finalizar o assunto pelo novo regulamento da ITF, são os 10 melhores resultados do atleta aí na temporada, no período de um ano ou 52 semanas. Sendo assim, a partir do momento que o atleta consegue uma pontuação maior no torneio, ele faz a troca do seu descarte. O seu descarte é a menor pontuação dele. Então, é isso, Salomão. Basicamente, é assim que funcionam as trocas. Você sempre troca por seu melhor o melhor resultado pelo pior. E aí, se faz a sua soma no ranking da ITF. Boa, Jana. Fechou. Tá dado o recado aí. Bola pra fora ali da Rafa. No serviço aí, a Gaspari. Vamos nessa. Servindo aí em 15-0. E a Rafa pede um segundinho ali, né? Só pra ela tirar a areia do corpo ali, mas já tá de volta, tá tudo certo. Vamos nessa, subindo a bola aí da Gaspari pra você que se liga no Play BT. O louco Gaspari, o louco! Beleza de bola. Lá em cima, mexeu pra baixo, como ela sai bufando ali, né? Comemorando, colocando um sai zica ali. 30-0. Um beijo especial com muito carinho pro pequeno Miguel, filho da Ju Ribeiro. Super queridos, nos conhecemos lá em Sorocaba. Miguelzinho, você é fenômeno. Devolução da Rafa pra fora. 40-0. Paty Dias e a Rafa Mili com duas quebras aí à frente. Neste segundo set que pode ser decisivo para elas, né? Porque elas venceram o primeiro aí por 7-5. Uma acelerada ali a Rafa Miller. Paty Dias encurtou. Olha a Rafa, essa bola agora ela sobe, ela esmecha. Lindo demais! Beleza, Rafa! Na camisa 10 para ela lá, jogou tudo aí nesse ponto, ó. 40-15. Eita, que beleza, Nini, que beleza. Foi lá em cima, sentou a mão, botou para baixo. Faz 4-1 aí no placar. A gente vai para um rápido intervalo. Voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Multime.
Stadium. Estamos de volta, servindo aí a Rafa Miller, sacando em 4-1 e agora em 0-15. Né? Essa bola da parte aí não passou. 0-15, vamos nessa. Decisão do feminino BT400 aqui em Marechal Deodoro. É o Piri Beach aqui na Praia do Francês. Paty jogou ali pra cima, a Nene colocou em jogo, ela só encurtou ali, a Rafa vai lá em cima. E a bola volta, Gaspari levantou ali pra Paty, bom gancho. Vai lá em cima, smash maravilhoso da Rafa. Beleza de bola, Rafa. Tá entrando tudo da Rafa hoje aí, que coisa, hein, 15 iguais. Na sequência tem a decisão do masculino. Hugo Russo, Gabi Santos se enfrentando aí o Espoto e o Gianotti. É na sequência da final aqui, hein? Vambora. Aí a Paty vai lá em cima, senta a mão. Rafa, bola voltou. Que beleza, Gaspari! Que beleza! Defesa maravilhosa da Gaspari. E ela faz essa cara, né? De sai, zica. Coisa não tá entrando agora pra ela aí na decisão. É, a referência dela e da Nini aí sempre nos olhares, né? É o coach aí, o Doriano Beccaccioli, o italiano. Então elas têm muita confiança nele e elas sempre querem se fortalecer aí, querem extravasar, elas buscam a confiança que é o Dodo. Uma devolução ali da Nini, jogou muito no ponto essa a Nini, hein? Jogou demais. Meteu essa bola ali pra cima da Paty, a bola não volta, 15-40. Olha o Beccaccioli aí. Aí o Beccaccioli, o bonezinho da Heroes aí, centralizado na sua tela. Ele é atleta Heroes também, atleta profissional, fez parceria aqui no BT400 com o Theo Irigaray e os dois perderam para os finalistas, Gabriel Santos e Hugo Russo, na primeira rodada. Jogo aqui na quadra central, né? Olha essa bola, vai lá em cima, a Paty senta a mão, a Rafa também, defesaça da Gaspari, tá voltando tudo, tá louco, a bola da Paty vai pra fora! Que beleza, Gaspari! Ela aponta e fala, eu tô aqui, lindo demais, hein? Que ponto que foi esse pra quebrar o serviço aí da Rafa e quem sabe voltar pro jogo, olha lá, ó, tô aqui, ó. Sou eu tô aqui. Beleza de bola, hein, Gaspari? É, e agora ela vem pro serviço aí em 2-4. E a Nini, né? A Nini que saca agora, a Gaspari sacou na última, ela confirmou. Aí agora quebrou o serviço da Rafa Miller. E tem a possibilidade de encostar novamente aí no placar. Vão ficar uma quebra ainda atrás, né? Porque a Paty e a Rafa tinham aí duas quebras à frente, agora uma só. A Rafa foi quebrada aí. Sacando em 2-4 aí a Nini. E a Paty, sensacional, hein?
Meu Deus! Onde ele encontra essas jogadas? A bola praticamente perdida para ela não existe, né? Olha como ela vai buscar e ainda ganha o ponto, hein? Que coisa! Que coisa maravilhosa! 0-15. E olha como a Gaspar agora para o jogo, né? Porque sabe que, olha, começou, né? Começou assim, quebra o ritmo, segura, espera. E elas seguem ainda ali, né? De novo, hein? Mais uma quebradinha ali. Vamos nessa. 0-15 subindo a bolinha aí pra Nini, pra você que se liga no Play BT. Evolução curtinha, jogando, explorando ali. Vai a bola, lá vai lá em cima. Rafa senta a mão. Manda aqui pra Gaspari, ó. Eita, não foi legal pra bola Gaspari, né? Ela foi na dúvida, né, Jana? Aparentemente, ó. Gancho, smash, lob do jogo, jogo por cima. E ela, olha só, vê se você tem esse sentimento também, ó. Aí ela tentou tirar. Ela tentou, na verdade acho que ela foi certa pra fazer essa troca aí pra surpreender, mas acabou que não deu certo, Salomão. Começando a ficar pressionada aí no serviço mais uma vez a Nini. Lembrando que ela foi quebrada, né, no último serviço, no último game aí que ela serviu. Foi justamente aquele game que a Paty pediu pra parar no meio do ponto, né? E olha, a bola vai pra fora, hein? Vai pra fora, 0-40. 3 chances de 4 chances de quebra. 4 chances de quebra aí pra Rafa Miller e pra Paty Dias. Olha aí, ó, estatísticas de pontos ganhos no jogo, ó. Olha como estão sobrando aí, né, a Miller e a Paty Dias. 59-45, 14 a mais do que as italianas. Paty vem curtinha, Rafa também, ó. Ninguém levanta essa bola. Tudo na curta, ó, tudo drop shot. Agora sim, a Rafa precisou levantar e a Nini vem para executar e manda para fora. Bola pra fora, não, mas deu bola boa a Paty, né? É isso? Paty e a Rafa cruzaram bola boa. O Bandeira levantou ali a sua bandeira e elas deram bola boa. E a galera gosta do fair play, né? Legal, hein? Nesse momento, ó, as duas dando bola boa. E a galera aplaudindo a atitude das duas. Isso é muito legal, isso não tem preço pra gente. Ou seja, 15-40. Em jogo ali, a Paty meteu essa bola no fundo, a bola não volta! Fica na rede, serviço quebrado da Nini! E mais do que isso, Salomão, Paty e Rafa a um game do título no BT 400. É, e na sequência a Paty Dias, né? A Paty que vem pro serviço, acho que ela vem, quem sabe aí, pra definir o jogo, hein? Vai sacar pro torneio a Paty Dias da sequência. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos em seguida. Le Play BT, seu canal do Beach Tênis. Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Opa!
vamos nessa, voltamos pra você que se liga aqui no Play BT, Paty Dias servindo aí, quem sabe pro título de BT 400, sacando em 5-2. Bola curtinha, subiu ali a Rafa Gasparizola! Manda longe a Rafa, a Gaspari. 15-0. Guilherme Santos perguntando sobre o BT10. BT10 será realizado amanhã e sim, teremos transmissão. A gente passa para vocês todas as informações sobre programação em breve. Boa, serviço para fora aí da Paty Dias. 15 iguais. E esse, Salomão, foi apenas o segundo erro de saque aí da Paty Dias. Olha aí o João trazendo informação importante aí, né? Olha a devolução da Gaspari, bola não volta. 30-15. A um pontinho do match point. Vamos nessa. Concentração total aí da Paty. A Rafa chega ali para trocar uma ideia com ela, subindo a bolinha ali da Paty, senta a mão, devolução, maravilhosa da Nini! Demais, demais, 30 iguais! Game empatado, hein? E para as italianas é o seguinte, ó, tem que quebrar e confirmar tudo aí daqui para frente, né? Vamos nessa, subindo a bolinha da Paty para você que se liga no Play BT. Ui! Subiu a bola, bate a bola da Paty, isola 30-40. Break point ameaçado aí o serviço da Paty. Beleza, hein? Beleza de bola da Gaspari. Que maravilha acelerada que ela deu ali pra cima da Paty, né? Ela sacou. E a Paty voou ali pra rede, né? Achando que vinha uma bola curta, mas dessa vez a Gaspari acelerou. Serviço da Paty quebrado. Temos aí 5-3. Paty Dias e Rafa Miller no placar. A Gaspari vem pra servir. Gaspari vem aí pra servir e precisa confirmar, hein? As italianas quebram o serviço da Paty, mas elas estão ainda aí a uma quebra atrás. Fica na rede ali. A Nini não encaixa ali o one-two combination. 0-15. Na sequência tem a final masculina para você que se liga aqui no Play BT. Hugo Russo, Gabi Santos e Spoto e Gianotti. Na voz de Evandro Rufino. Boa devolução ali da Paty. A Rafa foi buscar, subiu a bola. Bom gancho ali da Rafa. Acelerou. Vem agora. Coloca em jogo a Nini. Tira, vem curtinha. A Paty vai buscar. Que beleza de bola! Ô louco, Paty! O que é isso? Olha onde ela foi buscar essa bola. E essa bola vai dentro. A galera grita o nome dela. Paty, Paty, Paty. 0-30 no serviço da Gaspari. Sensacional a Paty, hein? É raça pura em quadra. Subindo a bolinha ali da Gaspari, devolução. Da Rafa, deu ali uma acelerada. A Nini mandou pra cima, vem gancho da Rafa. Gaspari jogou pra cima da Paty. 15-30. Subindo a bolinha mais uma vez aí da Gaspari. A Rafa de cheque na rede, senta a mão. Bota a
para baixo, 15:40. É match point. 15:40. Ponto do BT 400. Subindo a bolinha aí da Gaspar e saque para fora. Miller, Paty Dias são campeões do BT 400. Eita praia do francês Marechal Deodoro, te abraçam. É título, vibra, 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 vibra muito, Paty Dias. Lindo demais, Rafa Miller. Galera de pé para saudar aí as campeãs. Que beleza, que maravilha! BT 400, Marechal Deodoro, Piri Beach, Praia do Francês, tem donas! E elas se chamam Rafa Miller e Paty Dias, que demais! Olha a emoção da Rafa, se jogou ali na areia, a Rafa, Paty foi lá, cumprimentou, e aí a Gaspari e a Nini, que fizeram um ótimo torneio, também brilharam, né? Mas olha, desde o começo, né? Tava na cara que a Rafa e a Paty, o que elas estavam apresentando, era coisa de louco, de louco. E eu tô aqui com o Edu Souza, que acompanhou o jogo. Ficou o tempo todo com a gente aqui na cabine e tal. Teve uma participaçãozinha rápida ali na entrada, que a Jana foi lá pra areia, mas eu quero saber do... Vamos chamar o João? Vamos te colocar antes do Edu? Vamos chamar o João, depois eu falo. Mas vamos colocar o João com as estatísticas aí. João, conta pra gente aí como é que foram esses números do jogo, João. Falar rapidinho aqui, Salomão. Bom, Paty Dias e Rafa Miller se consagraram aí campeãs do BT 400. Venceram Nini Valentini e Julia Gaspari com parciais de 6-1, 6-3. Nos aces, nenhum ace para Gaspari e Valentini contra um de Paty e Rafa. No aproveitamento de saque, foram aí 93% de aproveitamento para a Valentini e a Gaspari, contra 96% de aproveitamento da Paty e Rafa Miller. Nos erros de devolução, 9 para Nini e Julia, contra 5 de Paty e Rafa. Nos erros não forçados, é um número bem alto para Nini e Julia, 22 erros não forçados, contra apenas 10 de Paty Dias e Rafa Miller. Nos winners, 21 winners para Nini e Julia, contra 19 de Paty Dias e Rafa Miller. Nos breakpoints, o aproveitamento foi de 45% para Nini Valentini e Julia Gaspari. Em 9 oportunidades, quebraram 4 vezes suas adversárias. Já Paty Dias e Rafa Miller tiveram aí 70% de aproveitamento. Então, em 10 oportunidades, quebraram 7 vezes suas adversárias. Nos 40 iguais, tivemos 2 para cada lado. E, por fim, os pontos marcados foram 51 para Nini e Julia, contra 65 das grandes campeãs, Patrícia Dias e Rafaela Miller. Salomão. Ah, boa, João, é isso, a Jana tá posicionada, daqui a pouquinho eu coloco o Edu para falar um pouquinho mais, para falar sobre esse título. Vamos lá, vou mandar pra Jana, que vai bater um papo aí com a Paty Dias e também com a Rafa. Felicidade total às campeãs do BT 400. Eita, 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 alô, Jana Arouca, você que está com elas. E aí, que beleza, hein, Jana? É, Fábio Salomão, estou com elas estão comigo. E agora sim, campeãs do ITF, BT 400 aqui, Beauty Beach, Mancena Open. Rafa, não temos tanto tempo, mas a gente quer te escutar, suas emoções aí. Fala aí, deixa o coração falar, Rafa Miller. Não, sem palavras, é incrível ter ganho esse torneio, esse jogo. As meninas que vinham numa sequência de não perder. Então eu acho que realmente muito importante a gente colocar em prática tudo aquilo que a gente vem treinando. Fora que essa torcida maravilhosa também não tem nem explicação. Muito feliz, nossa, muito emocionada. É, eu falei no início da transmissão que era um 51% para lá de favoritismo, se é que ele existia, para 49%, justamente por conta dessa sequência, né? Mas na prática era 50-50. E se a gente for contar a torcida, aí era 51-49 para vocês. Parabéns, Paty. Eu acho que acaba compensando sim. Não, a gente conversou antes do jogo. Você tem que tirar o seu melhor, não tem outra opção. Você tem que fazer tudo que a gente está treinando. A gente está preparada para isso. Eu acho que o nosso nível cresceu bastante, a nossa preparação está dando certo. Eu estou super feliz, orgulhosa. Eu acho que as próximas batalhas vão ser muito boas.
também vão evoluir. Mas vamos lá, eu tô super, super feliz. Queria agradecer especialmente o Paolo, porque ele tem que estar orgulhoso. Da Beach Tennis School. Com certeza. É isso? É isso aí, Beach Tennis School. Vamos! Vamos, time! Então tá bom. Assinem a câmera do Play BT como campeãs do ITF-BT. Dentro do Salomão, aqui é VaptVupt, né? Valeu, tá aí a parte assinando a tela do Play, a Rafa também, Edu, e aí Edu, cara, que maravilha, hein, que maravilha, BT400 tem dona, daqui a pouquinho terá donos, mas por enquanto tem donas. Parabéns demais pra Rafa e pra Paty, eu falava antes da partida, né, confiava demais nelas, chegaram muito confiantes, que final maiúscula, jogaram Salomão e daqui a pouquinho tamo de final masculina, meu amigo. Boa, valeu Edu, valeu Jana, valeu João, é isso, a gente fecha aqui na sequência, vem aí o Evandro Rufino com a decisão do masculino, Spoto Gianotti enfrentando aí Hugo Russo e Gabi Santos, é na sequência, valeu, um abraço a todos que estiveram aí conosco, grande abraço, até já, hein, Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Bora!